Seja bem-vindo aqui no canal, eu sou Samuel Ramos e nesse vídeo eu ajudo você a confeccionar esse tapete retangular em crochê. Essa já é a segunda parte do passo a passo e se você não viu como começar o seu tapete, eu deixei o link aqui em cima e deixei também na descrição do vídeo. O meu tapete tem 48 centímetros de largura, 1,25m de comprimento, ou seja, fiz aqui uma passadeira, mas no vídeo eu ensino você a confeccionar o tapete menor para compor um jogo de cozinha. Fiz o tapete grande no vídeo para já facilitar, para você ver que dá para fazer com o tamanho que você precisa para fazer o meu tapete com essa medida eu utilizei o barbante número 6 esse aqui é o barbante Olinda da Teste Piratininga já fiz o teste não solta tinta e 778 gramas equivale a mais ou menos 790 metros eu utilizei aqui a cor beterraba uma cor viva bem forte bem bonita utilizei também agulha para crochê número 4 mm utilizei tesoura e agulha de tapeceiro número 14 para fazer os arremates na descrição do vídeo, eu vou deixar a lista completa de materiais, com a quantidade exata que eu utilizei, e eu detalhei também cada uma das carreiras para facilitar o seu trabalho. Ou seja, o vídeo tem capítulos, é só você clicar aqui no vídeo, depois clica na barra de avanço, que abre os capítulos para você ir direto na carreira que você precisa fazer. Se você é membro do canal, tem gráfico disponível para download sem custo adicional. Aqui na descrição do vídeo também tem as instruções para você fazer download. Na frente do título do vídeo tem uma seta. Clicando na seta abre a descrição onde tem as instruções para você fazer download do gráfico, caso você queira. Mas se você não é membro não se preocupe. O vídeo está bem detalhado e eu ensino cada uma das carreiras. Ensino repetir o desenho, detalho também o bico de acabamento e tem também a explicação detalhada para você adaptar esse bico de acabamento ou utilizar algum outro bico de acabamento aqui no seu tapete. Eu espero que você goste do vídeo e se gostar, se inscreva aqui no canal e se já é inscrito, ative também as notificações para receber as novidades que eu postar por aqui. Um forte abraço e boa aula. Na primeira parte do passo a passo eu detalhei um total de 15 carreiras. Por isso eu já tenho a peça com essa quantidade aqui, olha, de carreiras nesse formato. Se você ainda não começou o seu tapete, começa então na primeira parte do vídeo, eu deixei o link na descrição e, para acessar a descrição, é bem fácil. Na frente do título do vídeo, aqui embaixo, tem uma seta e, clicando na seta, aparece Mais. Aí você clica em Mais que vai abrir a descrição completa e nela tem o link para a primeira parte do vídeo e também tem o link para você acessar os capítulos e ver cada uma das carreiras detalhado, tá? Então, nesse vídeo você vai assistir a partir da carreira 16. Vou começar a carreira 16 fazendo duas correntes para dar altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha. Vou virar o trabalho, vou completar a lateral fazendo mais três pontos altos. Ou seja, a partir do segundo ponto, eu vou fazer ponto alto nos outros três pontos. Um, dois, três pontos altos. Fazendo então a lateral. Agora vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer uma sequência com sete pontos altos. Só começar na direção do primeiro ponto alto e seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto até completar a sequência com sete pontos. Esse aqui já é o segundo. Olha, já fiz três pontos altos. Quatro. 5, 6, 7 pontos altos. Vou fazer uma sequência com dois blocos vazios. Para cada bloco eu faço duas correntes, pulo dois pontos de base, que são as correntes, e faço ponto alto em cima de ponto alto. 1, um, duas correntes novamente para formar o segundo bloco. Ponto alto em cima do próximo ponto alto, formando o segundo bloco vazio. Agora vou fazer uma sequência com 10 pontos altos e vou aproveitar esse último ponto. No espaço de duas correntes, eu vou fazer dois pontos altos pegando dentro do espaço, um, dois, e vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto até completar a sequência com dez pontos altos. Completei, olha, uma sequência com dez pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço e após as duas correntes eu vou pular dois pontos de base e vou fazer uma sequência com quatro pontos altos. Um no espaço de duas correntes, vou fazer o segundo e o terceiro ponto. O quarto ponto em cima do próximo ponto alto. vou fazer duas correntes de espaço e agora pulando dois pontos vou fazer uma sequência com dez pontos altos novamente esse primeiro ponto olha já forma um bloco vazio mas eu vou completar a sequência com 10 pontos altos 2, três, 4, 5, 6 7 8 9 10 pontos altos. Agora vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sendo duas correntes para cada um dos blocos. Ficou assim. Aproveitando esse último ponto, vou completar a sequência com 10 pontos altos. Começo fazendo aqui dois pontos no espaço de duas correntes e depois eu sigo em cima dos próximos pontos altos até completar a sequência com 10 pontos. Completei a sequência com 10 pontos altos e para completar a carreira 16, eu vou fazer duas correntes e fazer ponto alto aqui nos quatro pontos que formam a lateral do tapete. Um, 2. 3, 4 pontos altos, completando então a carreira 16, vou começar a carreira 17 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha, virar o trabalho e vou completar a lateral com mais três pontos altos. Ficou assim. Vou fazer duas correntes de espaço e, começando em cima do primeiro ponto alto, eu vou fazer uma sequência com 13 pontos altos. Começando então no primeiro, vou seguir fazendo ponto alto em cima de todos os pontos altos que eu tenho aqui na carreira anterior e finalizo no ponto alto que está logo após esse bloco vazio. Então, vou seguir fazendo ponto alto até completar um total de 13 pontos. Completei, olha, um total de 13 pontos altos. Nessa sequência já no início da carreira 17. Agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço, fazendo ponto alto em cima de ponto alto, mas sempre pulando dois pontos de base. Aqui foram as correntes. Para formar o segundo bloco, também pulo duas correntes e faço ponto alto em cima de ponto alto. E o terceiro bloco já fica na direção dos pontos altos, então vou pular dois pontos e fazer um ponto alto. E aproveitando esse último ponto, vou completar uma sequência com 10 pontos altos. Completando, olha a sequência com 10 pontos altos. Vou conferir todos eles: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. Vou fazer duas correntes de espaço. Pulando dois pontos de base, vou fazer ponto alto, formando um bloco vazio. E aproveitando esse último ponto alto, vou completar a sequência com quatro pontos altos. Faço dois no espaço de duas correntes e ponto alto em cima do próximo ponto. Vou fazer novamente duas correntes de espaço, vou pular dois pontos e vou fazer sequência com dez pontos altos. Aqui, olha, fazendo o primeiro ponto já forma um bloco vazio e agora eu vou completar a sequência com dez pontos altos. Completei a sequência com 10 pontos altos, aqui, olha, logo após o bloco vazio, e agora eu vou fazer duas correntes, pulando dois pontos, começa em cima do próximo ponto alto. Então, vou seguir em cima dos próximos pontos até completar a sequência com sete pontos altos. Ficou assim. Vou fazer duas correntes de espaço e para completar a carreira 17, eu faço ponto alto em cima dos pontos altos na borda do tapete. Fiz o último ponto alto na lateral e assim eu completo também a carreira 17. Vou começar a carreira 18 fazendo duas correntes. Vou virar o trabalho e completar a lateral com mais três pontos altos, seguindo aqui em cima dos próximos pontos. Vou fazer duas correntes de espaço e, começando em cima do primeiro ponto alto, eu vou fazer uma sequência com 16 pontos altos. Aqui é fácil, só seguir fazendo ponto alto em cima dos pontos altos. Quando chegar no espaço de duas correntes, eu faço somente dois pontos naquele espaço e sigo até completar os 16 pontos. Completei um total de 16 pontos altos, olha, nessa primeira sequência após a borda. Agora eu vou fazer duas correntes de espaço, vou pular dois pontos de base e vou fazer sequência com quatro pontos altos. Veja que eu pulei dois pontos altos. Fiz um ponto alto e vou seguir. Olha, no espaço de duas correntes eu faço dois pontos: um, dois e ponto alto em cima do próximo ponto alto, completando um bloco com quatro pontos. Novamente, duas correntes de espaço, pulando dois pontos, vou fazer ponto alto, formando mais um bloco vazio e Aproveitando esse último ponto, eu vou fazer uma sequência com dez pontos altos. Faço dois aqui no espaço de duas correntes e sigo em cima dos próximos pontos até completar um total de 10 pontos altos. Completei olha, a sequência com 10 pontos altos e agora vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço, pulando dois pontos, faço ponto alto para formar o primeiro bloco vazio. Novamente duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto alto, duas correntes de espaço e para formar o terceiro bloco vazio, faço ponto alto em cima do próximo ponto e já aproveito esse último ponto para completar uma sequência com 16 pontos altos novamente. Então, aqui, olha, nesse espaço de duas correntes, eu vou fazer dois pontos altos. e vou seguir fazendo ponto alto em cima de todos os pontos nessa sequência que eu tenho logo à frente, assim eu completo um total de 16 pontos altos. Completei um total de 16 pontos altos nessa sequência e para completar a carreira eu vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer a lateral com quatro pontos altos. Um, 2. 3, 4 pontos altos, finalizando a carreira 18. Vou começar a carreira 19 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou virar o trabalho e vou fazer a lateral com mais três pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço e, começando na direção do primeiro ponto alto, vou fazer uma sequência com 13 pontos altos. Esse aqui é o primeiro, então eu vou seguir em cima dos próximos pontos até completar a sequência com 13 pontos altos. Já estou completando a sequência com 13 pontos altos. Aqui, olha, essa sequência fica logo após a borda, na carreira 19. E agora vou fazer uma sequência com cinco blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço, pulando dois pontos, faço ponto alto para formar o primeiro bloco vazio, duas correntes de espaço e vou fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos altos também. Assim, olha, completo um total de cinco blocos vazios. Ficou assim. Aproveitando esse último ponto, vou fazer uma sequência com 10 pontos altos. Então vou continuar fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Chegando no espaço de duas correntes, vou fazer dois pontos altos. O importante é completar a sequência com 10 pontos altos. Aqui, olha, em cima do próximo ponto alto, vou completar a sequência com 10 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Pulando dois pontos de base, vou fazer sequência com quatro pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Duas correntes de espaço novamente. Vou pular dois pontos de base e vou fazer uma sequência com treze pontos altos. Um. Olha, ficou assim a sequência. Eu vou completar. 13 pontos altos, então, até chegar aqui no último ponto desses que nós temos na carreira anterior, completando aqui a sequência com 13 pontos altos. E para finalizar a carreira 19, vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer a lateral com quatro pontos altos, completando então a lateral com quatro pontos altos e finalizando também a carreira 19. Vou começar a carreira 20 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou virar o trabalho e completar a lateral com mais três pontos altos, um, dois, três pontos altos, vou fazer duas correntes de espaço e começando em cima do primeiro ponto alto, vou fazer uma sequência com 10 pontos altos, um dois e vou seguir, olha, até completar um total de 10 pontos. Já estou completando a sequência com 10 pontos altos. Essa hora fica logo após a borda na carreira 20. Vou fazer duas correntes de espaço, vou pular dois pontos de base e vou fazer um bloco com quatro pontos altos. Então começo em cima do ponto alto fazendo um ponto. No espaço de duas correntes eu faço dois pontos altos. e ponto alto em cima do próximo ponto alto para formar o bloco com quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, pulando dois pontos de base, faço ponto alto para formar um bloco vazio e aproveitando esse último ponto, vou completar novamente a sequência com 10 pontos altos. Aqui do mesmo jeito, olha, faço dois pontos no espaço de duas correntes e sigo em cima dos próximos pontos até completar a sequência com 10 pontos altos. Já estou completando então olha a sequência com 10 pontos altos. Vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos, faço ponto alto. Um dois. Três blocos vazios. Vou completar uma sequência com quatro pontos altos já aproveitando esse último ponto. Então vou fazer dois aqui no espaço de duas correntes: um, dois, e ponto alto em cima do próximo ponto. Ficou assim. Novamente, três blocos vazios. Então com duas correntes de espaço. Sempre pulando dois pontos, que são as correntes, e fazendo ponto alto em cima de ponto alto. 1, um, 2, pulando dois pontos altos, completo o terceiro bloco vazio. E aproveitando esse último ponto, vou fazer sequência com 10 pontos altos. É só continuar fazendo ponto alto até o final dessa sequência que nós temos na carreira anterior. Já estou completando a sequência com 10 pontos altos e para finalizar a carreira vou fazer duas correntes de espaço e completar a lateral com quatro pontos altos. Um, dois, 3, quatro pontos altos, finalizando então a carreira 20. Vou começar a carreira 21 fazendo duas correntes. Vou virar o trabalho e vou completar a lateral fazendo mais três pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço e, começando em cima do primeiro ponto alto, vou fazer uma sequência com sete pontos altos. Ficam sobrando só três aqui. Olha nessa sequência que nós temos na carreira anterior, completando a sequência com sete pontos altos. E veja que sobraram só três aqui na sequência que eu tenho na carreira anterior. Agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço, pulando dois pontos, faço ponto alto. Um bloco vazio, duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo, ponto alto, formando o segundo bloco, duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo, ponto alto. Completei os três blocos vazios. Aproveitando esse último ponto, vou completar uma sequência com 10 pontos altos. Então veja que eu vou fazer dois pontos aqui no espaço vazio. 1 um, 2 Já temos três pontos altos. Vou seguir fazendo ponto alto em cima dos quatro pontos que nós temos logo à frente. Então esse é o quarto ponto alto. 5 6 Sete, e vou seguir no próximo bloco vazio também. Fazendo mais 2, 8, 9, e completo 10 pontos altos em cima do próximo ponto alto após esses 10 pontos altos, vou fazer novamente sequência com três blocos vazios. Então veja que eu fiz duas correntes e faço ponto alto em cima do próximo ponto alto. Um, 2 pulando dois pontos altos, faço o terceiro bloco vazio. Olha, completo então três blocos e vou novamente fazer sequência com 10 pontos altos, contando com esse último ponto. Então vou seguir em cima dos próximos pontos: 2, 3, 4, 5. 6 7 No espaço de duas correntes vou fazer dois pontos altos. 8 9 E ponto alto em cima do próximo ponto alto, completo então, um total de 10 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, pulo dois pontos de base e faço sequência com quatro pontos altos. Então fiz ponto alto em cima do ponto, olha, pulando dois pontos altos. No espaço de duas correntes vou fazer dois pontos também. E ponto alto em cima do próximo ponto alto, completando então sequência com quatro pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, vou pular dois pontos de base, vou fazer ponto alto para formar um bloco vazio e vou completar uma sequência com sete pontos altos, já contando com esse ponto. Só seguir em cima dos próximos pontos que nós temos. Na carreira anterior para completar a sequência com sete pontos altos, ficou assim. E para finalizar a carreira, vou fazer duas correntes e vou fazer a lateral com quatro pontos altos. Aqui só fazer ponto alto em cima de ponto alto. E assim eu finalizo então a carreira 21. Vou começar a carreira 22 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha, virar o trabalho e vou completar a borda com mais três pontos altos. Ficou assim. Após fazer a borda, vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer uma sequência com sete pontos altos começando então em cima do primeiro ponto alto que nós temos na sequência logo à frente. 1 2 3 4 5 6 7 pontos altos. Agora eu vou fazer uma sequência com dois blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos. Nesse caso, as correntes mesmo. Formo um bloco vazio. Faço duas correntes de espaço, pulando dois pontos. Faço o segundo bloco vazio. Aproveitando esse último ponto alto, eu vou seguir até completar uma sequência com dez pontos altos. Então veja que eu vou fazer dois pontos aqui no espaço de duas correntes. Já temos três pontos altos. E vou seguir em cima dos próximos pontos até completar a sequência. Completei olha, a sequência com 10 pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 pontos altos. Após essa sequência com 10 pontos altos, vou fazer uma sequência com 5 blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos. Faço ponto alto: 1, sempre duas correntes de espaço e sempre pulando dois pontos dois, três, quatro, duas correntes. Olha, pulo dois pontos aqui, faço o quinto bloco vazio. Aproveitando esse último ponto alto, vou fazer uma sequência com 10 pontos altos. Então aqui é só seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto e a sequência completa fica aqui em cima do próximo ponto após esse bloco vazio. Vou completar então sequência com 10 pontos altos. Já estou completando olha, a sequência então com 10 pontos altos após os 5 blocos vazios. Agora vou fazer novamente dois blocos vazios, sempre com duas correntes. E ponto alto em cima de ponto alto, né, pulando dois pontos. Um bloco, duas correntes de espaço. Faço o segundo bloco e aproveito esse último ponto alto para completar uma sequência com sete pontos altos. Então, vou seguir aqui em cima dos próximos pontos. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, sete pontos altos para completar a sequência eu vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer quatro pontos altos aqui na borda ou seja ponto alto em cima de ponto alto um dois três Quatro pontos altos, finalizando a carreira de número 22. Vou começar a carreira 23 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto, vou virar o trabalho e vou fazer a lateral com mais três pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. E agora vou fazer uma sequência com sete pontos altos, começando na direção do primeiro ponto na sequência que eu tenho na carreira anterior: 1, 2, 3, 4, 5, 6. sete pontos altos. Vou fazer um bloco vazio com duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto e vou completar, aproveitando esse ponto, vou completar uma sequência com dez pontos altos. Faço dois pontos no espaço de duas correntes e depois sigo fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos. Completando, olha a sequência com dez pontos altos, ficou assim. Após a sequência com 10 pontos altos, vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos faço um ponto alto e sigo nos próximos também, sempre com duas correntes e fazendo ponto alto para formar os blocos vazios. 2 duas correntes de espaço, faço o terceiro bloco vazio. Aproveitando esse ponto, vou completar uma sequência com quatro pontos altos. Faço dois aqui no espaço de duas correntes, pegando dentro do espaço de duas correntes, e ponto alto em cima do próximo ponto alto. Vou fazer novamente sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço. Esse aqui já é o segundo. Vou fazer duas correntes, pular dois pontos e completar o terceiro bloco vazio. Aproveitando esse último ponto alto, vou completar a sequência com 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5. 6, 7, no espaço de duas correntes, faço dois pontos e ponto alto em cima do próximo ponto alto, completando sequência com 10 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço, pulando dois pontos de base, olha, faço ponto alto em cima do ponto alto e completo a sequência com sete pontos altos. Aqui é só seguir em cima dos próximos pontos. Para completar a carreira, vou fazer duas correntes de espaço e vou fazer ponto alto em cima de cada um dos pontos, formando a borda do tapete. Assim, eu finalizo a carreira de número 23. Vou começar a carreira 24 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou laçar o fio na agulha. Virando o trabalho, vou fazer mais três pontos altos para formar a borda. Vou fazer duas correntes de espaço e, começando em cima do próximo ponto alto, eu vou seguir fazendo ponto alto até completar um total de 16 pontos altos. Esse é só o primeiro, eu vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto, no espaço de duas correntes, faço dois pontos e sigo até completar um total de 16 pontos completei uma sequência com 16 pontos altos. Olha, ficou assim. Agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios. Sempre com duas correntes de espaço, pulo dois pontos faço ponto alto para formar o primeiro bloco vazio. Novamente duas correntes de espaço, faço ponto alto em cima do próximo ponto alto. Duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto alto formando o terceiro bloco vazio. E aproveitando esse último ponto alto, vou fazer uma sequência com 10 pontos altos. Faço dois no espaço de duas correntes. Sigo em cima dos próximos pontos altos, no próximo espaço vazio também, até completar a sequência com 10 pontos. Ficou assim, olha. Vou fazer uma sequência com três blocos vazios após essa sequência com 10 pontos altos, sempre com duas correntes esses blocos. Então faço um ponto alto formando o primeiro bloco, duas correntes, ponto alto formando o segundo bloco, duas correntes. O terceiro bloco já fica na direção dos pontos altos, então sempre pulando dois pontos. E aproveitando esse último ponto, vou fazer uma sequência com 16 pontos altos. Então vou só seguir, olha, fazendo ponto alto em cima de ponto alto, no espaço vazio faço dois pontos, até completar a sequência com 16 pontos altos. Chegando aqui olha, no final da sequência, de um total de 16 pontos altos. E para completar a carreira 24, vou fazer duas correntes de espaço. E vou fazer quatro pontos altos aqui na borda. E assim eu finalizo então a carreira de número 24. Vou começar a carreira 25 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou virar o trabalho. E vou completar a borda com mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Começando em cima do próximo ponto alto, vou fazer uma sequência com 13 pontos altos. Esse é só o primeiro, então eu vou seguir até que fiquem sobrando somente três pontos nessa sequência que eu tenho na carreira anterior. completei um total de 13 pontos altos então, na sequência que fica logo após a borda, na carreira 25. Após essa sequência com 13 pontos altos, vou fazer uma sequência com três blocos vazios. Sempre com duas correntes, pulando dois pontos de base, faço um bloco vazio, duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto para formar o segundo bloco, duas correntes, ponto alto em cima do próximo ponto formando o terceiro bloco, e aproveitando esse último ponto alto, vou completar uma sequência com 16 pontos altos. É só seguir nesse bloco vazio, em cima dos pontos altos, no próximo bloco vazio e no ponto alto que fica após o bloco. Completei uma sequência com 16 pontos altos e agora vou fazer novamente sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes, pulando dois pontos. No caso, pulando as duas correntes, vou fazer ponto alto. Duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto, duas correntes de espaço, pulando dois pontos. Vou fazer ponto alto para formar o terceiro bloco vazio, e aproveitando esse último ponto, vou fazer sequência com 13 pontos. É só seguir fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos altos para completar essa sequência. Chegando aqui no final da sequência com 13 pontos altos, vou mostrar aqui para você como ficou então a sequência. E para completar a carreira, vou fazer duas correntes de espaço e fazer quatro pontos altos aqui para formar a borda do tapete. Esse aqui já é o último ponto na lateral e assim eu completo a carreira de número 25. Vou começar a carreira 26 fazendo duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Vou virar o trabalho e vou completar a borda com mais três pontos altos. Um, 2. Três pontos altos, completando então a borda com quatro pontos. Vou fazer duas correntes de espaço e começando em cima do primeiro ponto alto, vou fazer uma sequência com dez pontos altos. Completando a sequência com dez pontos altos então, olha, logo após a borda na carreira 26. Agora vou fazer uma sequência com três blocos vazios, todos eles com duas correntes de espaço, sempre pulando dois pontos. Um, dois, três blocos vazios. Aproveitando esse último ponto, vou completar uma sequência com 10 pontos altos. Então, veja que eu vou fazer: olha, dois pontos altos aqui no espaço de duas correntes, e vou seguir em cima dos próximos pontos altos para completar essa sequência com 10 pontos. Completei a sequência com 10 pontos altos e agora vou fazer duas correntes de espaço. Pulando dois pontos altos, faço ponto alto para formar um bloco vazio. E aproveitando esse último ponto, vou fazer novamente sequência com 10 pontos altos. Então vou só continuar fazendo ponto alto aqui em cima dos próximos pontos e no próximo bloco vazio também para completar essa sequência. Completando aqui mais uma sequência com 10 pontos altos, então olha nessa carreira. Essa já é a terceira sequência com 10 pontos altos. Agora vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes, fazendo ponto alto em cima de ponto alto. 1 um, 2 Pulando dois pontos, vou fazer aqui o terceiro bloco vazio e vou fazer mais uma sequência com 10 pontos altos. Então, Vou completar um total de quatro sequências com 10 pontos. Vou seguir aqui fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Completando então a quarta sequência com 10 pontos altos aqui na carreira 26. E para finalizar a carreira, vou fazer duas correntes e vou completar a borda com mais quatro pontos altos, ou seja, só fazer ponto alto em cima dos próximos pontos. Finalizei então a carreira de número 26. Vou começar a carreira 27 fazendo duas correntes, virar o trabalho e fazer mais três pontos altos para completar a borda do tapete. Ficou assim. Agora vou fazer duas correntes de espaço. Começando em cima do próximo ponto alto, vou fazer uma sequência com sete pontos altos. Um,

Vou fazer uma sequência com três blocos vazios, sempre com duas correntes de espaço e faço ponto alto em cima do próximo ponto. Duas correntes de espaço, ponto alto em cima do próximo ponto novamente. Duas correntes de espaço e faço ponto alto em cima do próximo ponto, completando um total de três blocos vazios. Aproveitando esse último ponto, vou fazer uma sequência com 10 pontos altos. Aqui é fácil, vou fazer dois pontos altos no espaço vazio e depois eu sigo fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos altos até completar a sequência com 10 pontos. Completei, olha, a sequência com 10 pontos altos. Vou fazer duas correntes de espaço. Pulando dois pontos de base, vou fazer uma sequência com quatro pontos altos: 1. Um, 2, 3, 4 pontos altos, vou fazer duas correntes de espaço pulando dois pontos, faço o ponto alto formando um bloco vazio mas eu vou continuar para formar novamente sequência com 10 pontos altos, vou seguir aqui em cima dos próximos pontos e faço também no espaço vazio que nós temos logo à frente para completar a sequência com 10 pontos altos. completando mais uma sequência com dez pontos altos aqui em cima do ponto alto olha ficou assim aqui a sequência no meio e agora eu vou fazer uma sequência com três blocos vazios duas correntes de espaço ponto alto em cima do próximo ponto novamente duas correntes para mais um ponto alto duas correntes pulando dois pontos faço ponto alto completando o terceiro bloco vazio e agora eu vou seguir fazendo ponto alto em cima dos próximos pontos. Assim eu completo mais uma sequência com sete pontos altos. Ficou assim: olha, após a sequência com três blocos vazios, fiz a sequência com sete pontos altos. E para completar a carreira 27, faço duas correntes e faço ponto alto em cima dos pontos altos aqui da borda. Assim eu formo a lateral do tapete novamente. Completei os quatro pontos altos na lateral, finalizando então. A carreira de número 27. Com a carreira 27, eu finalizo então o desenho que eu preciso para o meu tapete, mas para formar o comprimento, eu preciso continuar repetindo da carreira número 4 até chegar na carreira 27 novamente. Você pode fazer do mesmo jeito que eu já fiz aqui essa quantidade de carreiras, só repetir. Voltar no vídeo na primeira parte do passo a passo e repetir agora. A carreira 28 é igual a carreira 4, carreira 29 é igual a 5 carreira 30 igual a 6, carreira 31 igual a 7 e assim até formar o comprimento do tapete. Para um tapete menor, tapete para completar o jogo de cozinha, por exemplo, tapete para o fogão, para a porta da geladeira, para a saída do box, se for um tapete para o banheiro, é só você repetir mais uma vez e depois fazer o bico de acabamento. Para uma passadeira, você pode repetir 4, 5 vezes esse desenho, ou seja, Sempre repetir, da carreira 4 até a 27, eu já fiz uma vez. Para formar o comprimento, eu vou seguir repetindo esse desenho. E aí, quando formar o comprimento, eu mostro para você como fazer o bico de acabamento. Na hora de repetir, se você tiver dúvida, dê uma olhadinha na descrição do vídeo, porque tem os capítulos. Você pode acessar também clicando aqui no vídeo, depois clicando na barra de avanço. Mas só lembrando que da carreira 4 até a carreira 15, Fica na primeira parte do passo a passo, mas eu deixei o link aqui na descrição também. Na frente do título tem uma seta, clicando nessa seta ele abre a descrição e você consegue acessar o link da primeira parte do passo a passo. Eu deixei também na nos comentários fixo, assim você pode clicar para acessar a primeira parte do vídeo e repetir então, carreira 4 até a carreira 27. Eu vou repetir para formar o comprimento do meu tapete e eu volto no próximo vídeo ensinando o bico de acabamento. Eu espero você então no próximo vídeo. Um forte abraço!